Goiás ocupa o segundo lugar no Brasil em números absolutos de crianças e adolescentes órfãos. No estado, existem hoje 800 crianças de 0 a 6 anos identificadas como órfãs sem proteção. No Brasil, são 40 mil crianças que perderam as mães e mais de 160 mil que perderam pai, mãe e avós. Principalmente órfãos, crianças e adolescentes foram vitimados pela Covid-19. Então, perderam seus pais em função da Covid-19. E aqui estamos reunidos com o Poder Executivo, Judiciário e Legislativo, pois precisamos muito de leis realmente de proteção e defesa das crianças e também que elas sejam executadas realmente e que essas crianças tenham a proteção necessária e devida. Os dados são de um mapeamento realizado pela Associação Nacional dos Registradores de Pessoas Naturais, ARPEN Brasil. O assunto foi tema de um seminário que reuniu representantes dos três poderes e da sociedade representativa com o objetivo de discutir propostas para a criação de leis e políticas públicas capazes de defender e proteger menores órfãos. A importância dessa tarde é poder qualificar esse debate, comprometer os atores públicos e privados e construir políticas de proteção para essa geração de crianças que precisa de cuidado e atenção. Outros estados da federação já se mobilizam no sentido de criar leis estaduais de proteção às crianças e adolescentes órfãs. Em Goiás, o Juizado da Infância e da Juventude fala do desequilíbrio entre a fila de pretendentes a adotar uma criança e os menores à espera de uma nova família. A maioria desses pretendentes, eles se inscrevem para uma criança até 3 anos de idade. E nas instituições nós temos grupo de irmãos, temos adolescentes, crianças com problemas de saúde e essas crianças elas vão permanecendo nas instituições. Eu acho que esse perfil assim, já melhorou bastante, só que ainda a gente percebe que adolescentes, mais de uma criança quando são maiores, se torna mais difícil a sua indicação.